E aí, minha galeria tudo beleza estou aqui com um novo produto que chegou da China é o Redmi 4X trata-se da versão compacta do Redmi Note 4X não é um Redmi Note 4X com tela de 5.5 polegadas é que é a versão compacta um pouco mais básica que você pode comprar por nada menos que 370 reais aproximadamente esse é o preço que está custando na Gearbest que foi a loja que nos forneceu claro que tem a taxa de importação mas ainda assim mano é um Smartphone muito atraente, muito interessante, e vocês vão ver ao longo do vídeo o que é que eu estou falando. Deixa eu fazer aqui um unboxing. Na verdade, não vai ser um unboxing tradicional, né? Porque eu já vou tirar aqui da caixa sem muito mistério, porque a gente já sabe que esses produtos da China, especificamente os produtos da Xiaomi, não tem muito mistério na caixa, né? Não tem nada de interessante. Então só vem com o carregador, cabo micro USB a chavinha para remover o slot sim, tá aí, ó. Vocês não dizerem que eu estou mentindo, e o aparelho, né? Que já tem com a película aqui na parte traseira uma película. Na parte frontal, vamos lá, é, fazer as primeiras configurações, iniciar o dispositivo e contar as minhas primeiras impressões dele. Vamos lá. Então, tá aqui, pessoal. Olha só que smartphone lindo, lindo e compacto. E esse aqui na cor preta tá lindo demais. Tem outras opções de cores e um mais lindo que o outro. Então, essa aqui é realmente a versão compacta do Redmi Note 4X, porque ele tem um tamanho de tela de 5 polegadas com resolução HD. Ao contrário do Redmi Note 4X, ele tem uma resolução Full HD e uma tela de 5,5 polegadas. Ela também tem uma redução aqui no quesito processamento e memória RAM. Ele tem apenas 2 GB de memória RAM e 16 GB de armazenamento interno. Também tem uma versão, tem uma variante com 32 GB de armazenamento interno, mas isso aí eleva o aparelho para mais de R$ reais, Então já é mais vantagem comprar o Redmi Note 4X. O processador dele é o Snapdragon 435, ao contrário do Redmi Note 4X, que vem com o processador Snapdragon 625. Mas o legal é que por ele custar. Tão pouco né, 376 reais aproximadamente, ele é muito bem construído, tem sensor de impressões digitais que é eficiente, para um aparelho desse mano, sensor de impressões digitais é top demais, e sem falar que ele vem rodando a MIUI né pessoal, que é a MIUI eu não canso de elogiar a MIUI, que para mim é a interface de usuário do Android é a melhor, ela tem uma ótima integração e otimização com esses smartphones, tem a proteção antifurto porque se alguém roubar... Ninguém vai conseguir usar o dispositivo, nem mesmo se trocar rum E essa é uma das razões que me faz eu amar a MIUI Sem falar que os ícones são sempre bem organizados aqui né? Não precisa você instalar uma loja qualquer Então os ícones aqui já fica tudo <laughs> definido, tudo redondinho, parecido com o iOS É definitivamente uma boa opção Tem as teclas capacitivas aqui que não são retroiluminadas Mas você que já tem conhecimento dos aparelhos da Xiaomi sabe que isso aqui é padrão né? As teclas capacitivas tem um alto-falante aqui na parte inferior, a entrada micro USB não é Type-C e também vem com o infravermelho aqui na parte superior, que é para você usar o controle remoto. Com isso, você pode transformar o seu smartphone em um controle remoto universal. O slot para cartão sim eu removi aqui é híbrido. Você pode utilizar um cartão sim com um cartão de memória ou dois cartões sim. Eu fiz algumas capturas aqui porque aparentemente a câmera dele é bem semelhante à do Redmi Note 4X. 13 megapixels na principal e 5 megapixels na frontal. Então eu fiz algumas capturas aqui já para ter uma ideia. É, deixa eu executar aqui a câmera novamente. Mano, para um smartphone de 300 e pouco com a câmera dessa, poxa, não tenho o que falar. Não tem o que falar porque é um ótimo custo-benefício. Eu acho que a China realmente vai dominar, o mano, porque os aparelhos são incríveis. As fabricantes da China estão produzindo cada um smartphones com um fantástico custo-benefício. Eles oferecem muito custando pouco. Isso é demais para os brasileiros, os mercados emergentes. É top. Tava dando uma olhada aqui na sua bateria, na capacidade da bateria que é 4100 mAh. E eu queria saber como é que eles conseguiram colocar uma bateria de 4100 mAh em um aparelho com tela de 5 polegadas apenas. Mas enfim, ele também não é tão fino, claro, ele é um pouquinho mais grosso, mas ainda assim consegue ser bem compacto. É excelente, mano, esse smartphone. Se você está procurando um smartphone acessível com uma aparência de smartphone topo de linha e hardware decente, aí está o Xiaomi Redmi 4X, um dispositivo que combina todas essas características em um só produto. É importante lembrar que a Xiaomi é uma das marcas que mais cresce no nicho de dispositivos portáteis, algo que é compreensível, visto que a empresa tem apresentado todo tipo de dispositivo móvel, oferecendo boa construção e um Preço mega acessível. Apesar de ter dispositivos relativamente baratos, a Xiaomi tem um forte foco em dispositivos premium. O Xiaomi Redmi 4X é um dos mais baratos da marca e ainda é bastante surpreendente por oferecer grande valor para o investimento, trazendo o processador OctaCore, por exemplo. O aparelho é definitivamente um dos melhores lançamentos da marca em 2017 e já é um best-seller em muitos países. O aparelho possui algumas variantes com a mais acessível dela custando pouco mais de 350 reais. Nós iremos deixar o link de compra de todas as variantes na descrição do vídeo. Claro, deixaremos as versões internacionais. Na qual não haverá necessidade de trocar RUM para uso prolongado. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Qualquer outra dúvida, deixa nos comentários aí sua dúvida, seu comentário. E até a próxima!